Sí, últimamente no había pessoas. Pero não é de pessoas. Tu és televisi. Acho que tu é. Mas põe um bocado que sobre tu é. Posso ser nem eu. Pois eu vou decidir para aqui, pai. Olha que mais já passou, não é? Faz essa foto, depois. É. Vai dizer bem que é um ótimo. O site do Uber, é que eu gostei de ler para o vídeo, é assim. Agora vem para fora. Para que te chamo, trepo, não é? Dá. Dá-se, tá?